Se eu puder, você rola. Relação de Fausto Silva em direção da nova emissora, que é a Band. Já foi pro vinagre, foi pro quiabo e azedou. Ô, louquinho, meu. Tá tenso por lá, viu? A coluna. Não, repete o louquinho. Pera aí, vamos filmar isso, louquinho. Vai. Nós vamos mandar pro Fausto, vai. Ô, louquinho. Ô, louquinho, meu. Bela imitação do Fausto Silva. Que merda. Gasqueado. Deu bang agora. O que tá rolando lá? Eu me ponteiro aqui, calma aí. É hora de alegria agora. Ô, louco, galera. A coluna em off publicou essa notícia com exclusividade e é babado, gente. Desde que foi anunciado aí como novo reforço da Band, o Faustão encheu os espectadores aí também, a direção, né, da emissora de expectativas. Eu vou falar a verdade. Que saco. Eu vou falar aqui porque eu falo. Criou expectativa você? A primeira semana foi sensacional. As atrações incríveis, né? Eu falei aqui na Venenosa, estava aqui na época. Falou. Falei, gente, será que vão manter o nível? Porque se mantiver, vai dar pau na pipim. Nenhum. Não perdi nada na vida. Não. O programa tava lindo. E aí, Ju, por que que o troço... Olha só, a festa não durou muito, né? Já que, de acordo com o jornalista Elan Bastos, né, corre aí nos bastidores da emissora que o namoro entre Faustão e a direção da Band já começou a dar os primeiros sinais de cansaço. Azedou. Azedou a marmita. Vocês estão com ranço, né? Os executivos não estariam satisfeitos aí com os resultados do novo contratado. E a atração diária pode sofrer algumas modificações. E a principal delas seria o período em que o programa fica no ar. Então, por isso, a longa duração, né, do programa pode estar com seus dias contados. De acordo com informações do Em Off, a direção já fala em diminuir o tempo da exibição aí do programa, que hoje é de 2 horas. Meu Deus! Gente, vamos pensar o seguinte, vamos analisar juntos, Ju. Ele pegou um horário, que era um horário de manifestação de fé, sim, que não dava audiência, dava traço na audiência e ficou por décadas ali na Band. É. Ele vem, estreia, leva os números. Tá, subiu. Subiu, foi a 8 pontos e tudo mais. Hoje ele é quarto lugar, mas já chegou a ser vice. Não, sim. E na primeira semana ele bateu todas as emissoras, né? Em alguns momentos ele brigou com o JN lá, mas na média perdia. Agora... Gente, pra você mudar uma rotina, mudar o que as pessoas veem todos os dias, não é do dia pra noite. Ontem começou e hoje já quer um resultado, não. O Faustão hoje é o minuto mais caro da televisão brasileira. Um dos minutos mais caros. Desses programas de auditório, o minuto dele tá quase 700 mil. Só perde pra nós aqui. Só perde pra O nosso gente, é 1 milhão. Né? O nosso é 1 milhão. É assim. Minuto. A nossa veia da lanche. Gente, pensa assim, ó, pra anunciar no programa dele, um minuto, 700 mil reais. Caramba, essa era a expectativa da Band. Mas não é só o nome que leva a audiência, é o todo. É olhar o globo, assim, né? E eu sempre falo, não adianta você pegar um jogador, tipo, do Flamengo e levar pra segunda divisão. É. Nos primeiros jogos até que vai, mas depois perde a graça. Se o time não ajudar, daí um conjunto, né? E ali a galera parece estar um pouco meio distante também do Faustão, né? Porque a expectativa foi grande, acho que pra todo mundo, né? A equipe que ele levou, o telespectador, acho que pra emissora... E na primeira semana o programa respondeu legal, mas depois manter isso, ó... Ah, mas é a expectativa, igual você falou, né? Daí já passou a expectativa, já voltou. Quem gosta do Faustão aqui, eu vou perguntar no estúdio, tá? Quem gosta do Faustão aqui, levanta a mão. Agora. Eu assistia. Levanta o rabo, Judy. Ah, eu não gosto. Eu O único que não gosta do Faustão é o Bang. Nós estamos em 8 aqui no estúdio, todo mundo levantou a mão. A Judite não conta porque ela não vale nada. Ah, sai fora, cara. Claro que conta eu e o Bang, eu só gostava de coisa boa. De bosta. Por isso você gosta de mim, né, querida? Ah, é por isso. Ela prefere você do que o Fausto Silva. Louquinho, meu. O Faustão é que nem o Galvão Bueno, a turma se divide. Mas que ele é um ícone da televisão brasileira, pelo amor de Deus, né, Ju? Não, não tenho o que falar. Não tenho o que falar. Pode não gostar dele, mas ele é um ícone da televisão. Eu gosto do Silvio Santos. Que nem a Judite. A Judite é um ícone da televisão. Você pode não gostar dessa cobra também, mas ela é uma estrela. Se a pessoa falar que não gosta de mim, eu mando um cocôzinho. Você é uma estrela, Judite. Eu mando cocôzinho pra todo mundo mesmo. Concluo que a cocôzinho é você. É, isso. Cheguei a essa conclusão. Bom, concordo. Vem cá.